Por enquanto que o Lira vai escolhendo ali a cerveja, vou pegar limão pra gente fazer com a Azuzinha. Agora o B.A. é achar onde é que tem limão aqui. Bora! Ah, velho, limão não pode faltar, não. Mas esse limão aqui tá meio triste, né? Vocês devem estar pensando assim, velho, quem é que faz churrasco 3 horas da manhã? Pra gente não é 3 horas da manhã, porque a gente tem os horários tudo desregulados. Trabalho de madrugada, trabalho de dia, trabalho de tarde, trabalho de noite. Então assim, se a gente tivesse uma rotina normal, agora não seria 3 horas da manhã. Seria tipo 3 horas da tarde. É isso mesmo. Bora. Essa música é triste, pô. Véi, agora vai dar 4 horas da manhã. Torto de fome. E eu vou ter que fazer uma coisa que eu não queria fazer. É lavar a grelha, velho. Essa grelha, como é que tá? A grelha tá podre. Eu só queria comer um churrasco. A churrasqueira tá quase no ponto, pegando fogo. Ela vai pegar a TV e levar pra lá, deixar numa altura boa pra não incomodar os vizinhos, que nós é diferente. Desiste do quê? Tá bom, né? Tu desiste porque tá bom. Não, eu tô falando de outro assunto. Tu dizes do quê? Conectar o celular naquela TV ali. Véi, essa TV é de 1080. É. Tem Bluetooth, não se tem nada. O Santos inaugurou o SBT, passou ali, velho. Sem zoeira, é de 2010. Faz 10 anos. Boa, hein? Pô, não é? Faz da noite. É isso da noite. Vamos fazer assim, pô. Vamos pegar isso aí, botar aqui, botar a TV aqui. É. Já vi essa história. A última vez foi assim. Então. Ah, velho, fazer o quê, né? Ó, se tu não fosse tão enrolado pra alugar uma casa, isso aqui não tava acontecendo. Eu te falo, você finge que novo. Ué, entendi essa analogia aí não. Tu que fala isso pra mim. Ah! É pesado. 35. Ah! Tem que ficar bem. Não, vai ficar. Vai ter que fazer aquele macete de deixar ela cair aqui. Não, mas ela foi burraço agora. Por quê? Porque pra levar esse móvel pra lá é muito simples. É simples assim? Só o móvel e depois a TV. Bota a TV no chão. É, isso aí. Os caras não sabem nem. Nem fazer um churrasco. Ajuda aqui, pô. Vai! Os caras mais aleatórios. Eu acho que a carne já tá boa. Tem que ser no silêncio, porque a gente tá aqui na área. Tem um monte de casa aqui que pode dar ruim, pode aparecer e me xingar. Ó, ela, Ilão. Isso aqui parece que já tá boa. Precisa deixar mais um pouquinho, já eu volto aqui. Alguns momentos depois. Quer cortar essas aí já? Dá pra nós tentar, né? Eu vou trazer uma faca e você corta aqui. O pão de alho já tá quase. Esse cara tá com fome, como até cru. Eu acho que tá boa, porque ficou muito de boa. A gente virou ela muito, né? É, e ficou no fogo alto. Quer experimentar? Vai tu. Então, é isso que eu tô pensando, gente. Aí. Tá tão macio igual a picanha, mas tá gostoso. Não, tá gostoso porque nós tá com fome. Ah, não, mas se não for picanha, tanto que nós andou. É impossível, não sei. O cara pegou a carne lá dentro do mercado, lá no estoque. É, pô, o churrasco ele é você que não sabe o que é picanha. Gente, já deu 10 horas da manhã. Lira tá dormindo lá no sofá. Já bateu o sono, que eu trabalhei hoje. Ele trabalhou hoje também, né? Então vou montar a cama lá no escritório pra ele. Tirar uma soneca, que eu não vou deixar ele dormir lá no sofá, né? Vou pegar 2 travesseiros aqui. Coberta. Dá pra dar uma dormida, né? Dá pra dar uma capotada. Gente, bom dia. Já tomei um banhozinho. Ó, tem um copo, velho. Chega a tá morfado o leite.
Ah, mas foi bem tranquilo, pô. A gente nem encheu a cara, não. Três cada um, só comeu, só. Não, mas o tanto que a gente bebeu aqui, a pessoa fala assim, cachaceiro! Aí é um abraço, velho. É mentira. É, tem ninguém que quer alcoólatra, não. De cinco palavras que o cara fala, seis é sem sentido. Ai, levou a amiguinha pra fazer um xixizinho? Porque a mãe dela não tá aqui, mas o pai tá, né? Ontem eu levei ela pra fazer xixi e cocô, e hoje eu tô levando de novo. A Meg, ela tem uma qualidade muito incrível. Na verdade, duas. Uma delas é que ela não faz xixi e cocô dentro de casa, só quando tá trancada. Aí ela não tem opção de fazer na rua, ela faz dentro de casa. E a outra é que se você sair de casa, quando você chega, ela não mexeu em nada, não destruiu nada. Só aconteceu uma vez, né, que eu fiz o teste lá com ela, deixei uma bolsa cheia de coisa, mas ali eu provoquei o instinto dela, né. Mas ontem mesmo eu saí lá pra buscar o Lucas, a gente fazer as compras. A gente ficou tipo umas 3 horas longe de casa e ela não mexeu absolutamente em nada. É que quando eu quero fazer xixi, eu não demoro tudo isso, não. Eu boto o troço pra fora e mijo. Fez o café? Fiz. Não. Não, mas se ficou ruim, a culpa é minha, né? Porque eu que fiz. É, eu só virei a água. É, tu só passou, né? Vou experimentar aqui, eu vou ser sincero comigo mesmo. Já botou açúcar na água? Já. Faz tempo. Aqui é só pra tomar. Tá rolando um flancão nervoso ali embaixo. É poc poc na açúcar. Ah, top. Ah. Eu vou botar um leite. Eu acho que o leite deixa menos ruim. Então ficou bom, cara, já se... Despreza no café. Alô? Oi, mata. Ué? Desculpa incomodar aí. É que eu me acordei com um problema no meu WhatsApp. E pra você aí, tá aparecendo a minha foto atual, minha foto normal. Quem é? Não entendi. Começar no estilo mais difícil. Bateria, você não se começa tocando sertanejo, não. Você começa ali no chá com pão. Chá com pão. Chá com pão. Isso tá. É chá com pão? É, a gente chama de chá com pão. Reciclagem? Não, amor, isso aqui não é lixo, lixo. Mas, assim, eu não ficaria à vontade de comer na casa de uma pessoa e ter uma sacola de lixo em cima da pia. Mas se foi a pessoa que botou a sacola de lixo aí? Mas eu botei. Agora todo mundo contra mim. Mas faz tempo que eu botei e a gente tava limpando. Não, você viu? A louça tá lavadinha. Aí depois eu vou lá na área, vou lavar a área. Não, aqui a gente é educado. Pra encerrar o vídeo. Uma mini aula. Não, eu vou passar vergonha. Mas sim, começando do zerão. Vamos começar com um exercício bem... Não, eu até tento, mas não, eu não quero chá com pão. Se você não der conta do chá com pão, como é que você vai chegar no pudim? Não. Ah, velho, a gente fez um arroz. Tu fez, né? Que eu não... Feijão. Tu só olhou. Hambúrguer e o principal, que é as coxinhas. Que era pra ter feito no churrasco, a gente não fez. Mas chegou congeladaço, né? É. Os caras na ironia. Não, é. Por favor, não me lame, não me telefone, por favor. Por favor, não me lame. Domingo. Isso aqui não pode existir nem de semana, imagina domingo. Todo mundo descendo pra praia no domingo da pandemia. É. No frio. É. Nada a ver praia hoje. Não, pô, mas não faz sentido não, pô, esse trânsito aqui, ó. Aconteceu alguma coisa na frente, eu acho. Só pode. Nem deu pra abrir a placa. Os caras falam assim, não, vou gravar um vídeo abrindo a placa. Você falou isso? Falei, vou abrir a placa. Quando eu abrir essa placa, aí tá lá, Robson na placa. Não poderia ser errado. Não, não vou nem poder reclamar, mas é que eu vou reclamar. Já passou os 4, 5 meses. Uai, não tem nada, pô. De acidente? É, tá marcando nada. Pronto, gente, já levei o Lira lá pra casa dele, tá entregue. Agora eu tô indo lá guardar o carro pra voltar pra casa, terminar de limpar as coisas que eu ainda não limpei, que foi a área. É porque a Tainá não tem obrigação de limpar minha bagunça, não. Então a gente deixou tudo bonitinho, arrumado, limpinho, só faltou a área. Então assim que eu chegar em casa, eu vou lavar a área, deixar, ó, bonito. Pra mim tomar um chuá-chuá e descansar. Lira me emprestou essa pistolinha aqui pra mim tá montando esse móvel novo. Quem assistiu os últimos vídeos aí sabe que móvel é esse. Que é a mesa nova do escritório que eu vou estar trocando. Porque essa mesinha aqui é muito pequena. Então eu comprei essa mesinha nova e vou estar montando ela. E aqui é com muita facilidade, ó. Tu bota o negócio aqui e ó... Precisa ficar ali parafusando. E eu vou aproveitar também e dar uma apertada nos parafusos do rack aqui da TV do quarto. Eita, tá aí.
Renata tá dormindo. Gente, mas eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal pra você receber os próximos vídeos. Não foi dessa vez que a gente abriu a placa, que a gente acabou esquecendo. A gente lembrou, a gente não queria abrir só por abrir. Então, de uma outra vez que a gente for fazer alguma coisa aqui em casa, uma das primeiras coisas que a gente vai fazer é abrir a placa. Então, eu fico com esse compromisso com vocês. Da próxima vez, certeza absoluta que eu vou abrir. Ela tá aqui, toda lindona. Mas então é isso. Um beijo no pesquete de todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau. We'll be right back.